Vou mostrar meu acampamento agora como é que tá. Aqui é bem bacana de se acampar. Eu venho aqui desde 10 anos, da época de escoteiro. Olha como é grande a área. Olha aí. Então, essa aqui é a minha barraca, que essa barraca eu já demonstrei ela num vídeo. Que já tá com uns 20 mil de visualização. Tá de boa ainda, tá ótima na real. Só que as varetas foram tudo pro saco. Mas não foi culpa dela não. Isso é por causa que o elástico se soltou e eu não tomei medidas providências rápidas. Daí elas foram a questão de se estragando rapidamente. Isso aqui é o fogão que eu vou fazer, ó, que eu tô fazendo. Isso aqui é onde eu vou assar a carne. Por que eu gosto de fazer uma churrasqueira na vala? A questão de eu fazer uma churrasqueira trincheira é simples. Eu consigo ter mais calor, porque eu vou fazer não com eu vou fazer um braseiro, não vou fazer chama. Então ela mantém mais o calor e emite menos fumaça. E eu também consigo estar armazenando melhor a lenha. O calor se distribui muito mais. Isso aqui, ó, já tava. Isso aqui é uma vala que fizeram aqui para poder estar escoando a água da barraca. Isso é bastante comum e bastante necessário que se faça. Só que ele não fez o continuidade. Então o que que acontece? O que ele fez foi uma muralha de castelo, uma água, uma muralha aquática. Então o que que acontece? Vai ficar acumulada a água onde é que ele queria que escoasse. Com a possibilidade da grama sem a vala, é muito melhor, porque aí eu sei, não entra dentro da barraca. Então ele não fez a continuidade aqui, então vai acumular água ali. Isso aqui é a mata, isso aqui eu vou botar. O campo é enorme, é tudo gramado. Isso aqui é rio acima, estrada real, ó, entre Nova Limas e Raposos. Daí eu vou estender uma lona aqui. O que que pega? Aqui é o oeste. Solto ali, também tem a estrela maior. E aqui já tem o sombra. Em questão que o sol vai se pondo, aí ele indo pro leste, acontece que essa sombra vai recuando e vai dar bastante sol. Daí eu vou pegar um pedaço de lona, eu trouxe bastante lona, eu vou colocar um pedaço de lona para poder estar tampando a barraca, para poder ficar mais de boa. E ali que eu vou colocar. Pode ter mudanças de planos, porque no mato é questão de se adaptar, improvisar e superar, certo? Aí eu vou fazendo a amarra aqui, de acordo com o que eu vou fazendo, eu vou passando umas técnicas.